Nós estamos aqui no stand da Siemens, aqui com o Gustavo, nosso amigo aqui de Facebook, YouTube, a demonstração aqui do simulador, torneamento. Vai, Camila, tá quase. Olha aí, ó. Cadê a torcida? Tá fraca a torcida, viu? Só não vale puxar o cabelo da briga, hein? Tá quase, Camila. Tá quase acabando com a paciência do povo. Oi! Obrigado.
Thank you.
Tá bom.